Olá, pessoal. Começamos mais uma edição do Rio Grande Rural. Um programa feito com muito carinho para você que gosta da gente do campo e já faz parte da nossa grande família. Confira os destaques dessa edição. Produtor do Noroeste do Estado recebe prêmio de agricultor conservacionista do solo e produtor de água. No quadro A Matéria Responde, acompanhe as recomendações para o cultivo de pêssegos. No sul do estado, boas práticas aplicadas no manejo do solo diminuem as perdas durante a estiagem. Estratégias elaboradas no município de Tapes para a valorização do butiá. E na receita da semana, como fazer coelhinhos com massa de pão de mel. Você é nosso convidado para assistir o Rio Grande Rural, produzido pela Emater Ascar Gaúcha. O trabalho com conservação do solo e da água foi um dos grandes destaques ao longo da história da Emater e deixou importantes marcas nas propriedades rurais de todo o estado. Considerado referência na área, um produtor de 3 de maio recebeu o prêmio de agricultor conservacionista do solo e produtor de água no estado do Rio Grande do Sul. Este som de água é comum na propriedade do Sartor. São 58 tanques de peixe e açudes no total. Mas afinal, de onde vem tanta água? Tudo começa, segundo o agricultor, pela história de conservação do solo na propriedade, acompanhada pela assistência técnica e extensão rural. Foi no ano 1963. E aí, em 66... O doutor Milton Viola, que era nosso agrônomo do município aqui, era gerente da Emater, aí conseguiu um calcário e coletivos do governo do estado. E aí nós apliquemos na lavoura aqui. E a gente aí nesse pedaço começou a produzir mais que o dobro do que a gente produzia antes. Então a gente via o sucesso que se fazia. E aí foi comprando calcário depois, porque a produção foi lá em cima. Então a gente começou a sobrar mais dinheiro. E aí se fez uma estação aqui. Então a Emater fizeram uma estação de produção. Então faziam todos os testes, vinham, plantavam. Dr. Paulo de Santa Rosa, Paulo Kappel também, vinha aqui sempre junto. E aqui começaram a trazer os agricultores para ver a produção que a gente fazia. Mas no meio dessa produção, a primeira coisa era fazer curva de níveis, em nível. Até posso mostrar no galpão ali, tem um pé de galinha ali, porque naquela época não existia aparelho na Emater para focar. E aí a gente fazia com uma draga puxada a boi, porque a gente não tinha trator na época. E aí eu comprei, em 66, comprei um tobata para misturar aqueles calcário na terra. Então a produção cada vez foi melhorando. E aí no ano 72, parei com a criação de suínos, porque não compensava mais. E aí comecei com a piscicultura. A piscicultura é tambor de leite. E aí o Paraná começou a desenvolver. Naqueles anos de 80 e poucos. E aí eu fui em Rondão, num dia de campo lá. E lá já começaram aquele trabalho de conservação de solo, onde produziram quase 40% a mais por ano. Porque toda a chuva que cai, ela fica na propriedade. Então, quando dá um sol, dá uma seca, conserva 10, 15 dias mais a umidade, então se produz sempre mais. E por isso que a gente aqui na propriedade começou a se produzir mais e mais.
E hoje toda a propriedade da gente está com conservação de solo. E como se dá essa relação entre a conservação do solo e da água? Bom, essa relação, se eu melhoro a questão da conservação do solo, automaticamente eu estou melhorando a qualidade da água. Se eu melhoro o manejo, eu tenho uma maior infiltração de água no solo. Essa água vai demorar mais tempo para mim que ela chegar nos mananciais hídricos. Agora, se eu tenho problemas de compactação do solo, um mau manejo, esse solo vai erodir, justamente vai reduzir, tem baixa capacidade de infiltração, né, e essa água vai escoar rapidamente. Né, enquanto num bom manejo do solo, se eu retenho a água aonde ela cai, né, ela vai levar mais tempo para chegar nos mananciais hídricos e, consequentemente, nós vamos ter mais água, mais qualidade, menos poluentes, menos agrotóxicos sendo carregados pelos mananciais hídricos. Então, essas relações têm. Se eu tenho melhor a questão da conservação do solo, também melhora a qualidade da água. Para entender melhor como isso funciona, fomos conhecer alguns pontos da propriedade, começando pela parte de baixo da sede. Nós temos 58 açudes no total. E de onde vem toda essa água? Bom, a água, em primeiro lugar, quando começamos a piscicultura, foi a conservação de solo. Então, aqui tem um exemplo que já mostrei para vocês, aquele açude lá, era plantado soja há anos. E ali eu comprei do vizinho essa propriedade, sempre plantavam soja. E aí eu fui a conservar, comprei um pedaço de terra ali, e fiz a conservação lá em cima, ali no açude, e começou a verter água. Então, olha, coisa melhor do que eu queria, esperava, porque eu preciso da água para criar peixe. Né? E tá ali, ó. Como funciona, de que forma essa água chega até o açude? Ele chega até o açude porque ele infiltra na terra e vem verter aqui na vargem. E se não tem a conservação lá em cima, a água corre por cima, leva embora a terra e passa pela vargem e vai embora. Por isso é que muitos falam que o colono terminou as vargens, mas não é isso aí. Porque toda essa água que vai embora é dinheiro que está indo embora. Isso eu tenho a fonte segura, porque eu tenho quase 30 anos de conservação de solo e a gente tem experiência. Na parte mais alta da propriedade, onde estão as lavouras de grãos, outros açudes e mata nativa, a presença de abelhas revela o equilíbrio do ecossistema. Ali não falta cuidado com as vertentes de água e com a conservação do solo. Tem uma valeta lá em cima e a rodeia o mato. Então lá verte a água. Para cima se foi a conservação de solo e segura as águas e verte a barbaridade. A água aqui triplicou mais ou menos a quantia depois que a gente fez a conservação de solo. E a água vem daqui, ali em cima a gente pega a água para irrigar a horta lá. Então a água vai canalizada para lá e aqui abastece esse açude aqui. Ó. Mas como nem tudo são maravilhas, na divisa onde não são adotadas práticas conservacionistas, uma grande voçoroca se formou. E aqui dá para ver onde não tem microbacia. Aqui foi milhões de cúbicos de terra embora. Dentro do açude, lá embaixo, tem mais de 1 metro de terra. E a terra é tudo dos vizinhos aqui, ó. Quando a gente construiu aquele açude, que já ia lá, a gente caminhava de chinelo e hoje afunda mais que 1 metro. E aí fica difícil para pegar os peixes. E aqui dá para ver o que acontece onde não tem conservação de solo. Quando passamos pela estrada que corta a propriedade, também nos deparamos com mais um detalhe que permite que a água da chuva vá da estrada para a lavoura, e não o contrário. O plantio em nível e o terraceamento contribuem para a infiltração da água e os resultados na produtividade. A água vem da estrada, entra para dentro da lavoura e toda a água é infiltrada dentro da lavoura. Não escorre, é o contrário que muitas propriedades, né? A água está saindo da lavoura para dentro da estrada. Aqui vocês podem ver que a água vai de dentro da estrada para dentro da lavoura. Os terraços estão presentes nos diferentes pontos da propriedade de mais de 100 hectares. 1,80 metros de altura aqui. Os terraços foi feito com o objetivo de segurar toda a água da chuva dentro da lavoura. Inclusive a água da estrada, ela entra para dentro da lavoura. A história do pai reflete na consciência conservacionista do filho. Que dependemos das culturas,
que é essencial, ela depende do solo. Se nós não cuidar o solo, o que, que adianta nós botar uma boa semente, fazer uma adubação, se vem as erosão e leva toda a fertilidade embora. Por isso nós temos que continuar cuidando sempre o solo. Quais são as principais atividades que vocês se dedicam aqui na propriedade? E aqui na propriedade as atividades principais é a cultura da soja, trigo, milho. E daí nós temos a piscicultura, onde fizemos engorda de peixe e criação de alevino. E também produzimos horticultura para a subsistência da família e também vendemos na feira municipal. E daí temos outras culturas, como pareira, produzimos fruta, a citricultura, temos criação de ovelha, temos umas vacas na propriedade. Noêmia, vê o resultado do trabalho de vocês, tanto aqui na horta, como em todas as outras atividades que vocês desenvolvem na propriedade, certamente é motivo de satisfação. Sim, é motivo de muita satisfação. Você poder plantar o teu produto, que você consome, a tua família consome, e ao mesmo poder repassar ele até os clientes, como a gente faz, participa da feira municipal. Então, tudo que a gente vende lá, a gente produz. Então, a gente garante a qualidade. A gente tem muito cuidado, porque é o produto que nós comemos, é o mesmo produto que nós vendemos para os nossos consumidores. Então, pode ter certeza que tem muito carinho por trás também, porque para trabalhar tanto, que dá muito trabalho, precisa ser com carinho, você precisa gostar do que você está fazendo, senão a coisa não anda. Todo este contexto levou seu Félix Sartori e a sua família a receber o prêmio de Agricultor Conservacionista do Solo e da Água do Rio Grande do Sul, proposta do Programa Estadual de Solos e Água Conservar para Produzir Melhor, do Governo do Estado. É uma retomada dos aspectos temos de conservação de solo e água, né, que nós temos muitos problemas, a questão de compactação, a questão de manejo e cobertura do solo, né, principalmente para a melhoria da qualidade da água. Então essa foi uma das razões que o governo do estado lançou o decreto, né, em 4 de dezembro de 2015, um programa de estado e não de governo. Então, esse foi o objetivo. Para quê? Para a gente consiga dar, né, sequências a todos. Então, todos os governos que entram, eles têm que criar um programa de conservação do solo. Né? Mas agora, pelo menos, é um projeto de lei que nós temos no estado e que nós temos que dar a sequência para melhorar a conservação do solo e questão, né, da conservação do solo para o futuro, para as nossas gerações. Se conservar vale a pena? Vale ouvir o agricultor conservacionista do solo e da água, referência no estado. Vale a pena, porque se bota calcário e adubo, fica tudo na propriedade, nada vai embora. Então, uma segurança sempre que se tem. Se dá uma seca, sempre se produz muito mais, 10 a 15%, até 30% mais do que os outros que não têm conservação de solo. É, aqui, quando a gente começou a usar, muita gente dava risada do nosso trabalho, hein? Mas depois vieram à tona que merecia ser feito. Então todo mundo começou a trabalhar, né? O saco de 50 quilos de arroz em casca foi comercializado esta semana a R$ 34,48, com redução de 0,92%. Já a saca de 60 quilos de feijão foi vendida a R$ 130,13, com queda de 1,36%. O milho, saca de 60 quilos, foi negociado a R$ 33,26, com aumento de 4,20%. A saca de 60 quilos de soja foi comercializada a R$ 70,75, com elevação de 0,57%. O sorgo granífero, saca de 60 quilos, foi vendido a R$ 21,33, com aumento de 4,92%. E a saca de 60 quilos de trigo foi comercializada a R$ 32,77, com elevação de 4,40%.
E no próximo bloco, no quadro Emater Responde, as recomendações sobre o cultivo de pêssegos. No sul do estado, boas práticas aplicadas no manejo do solo diminuem as perdas durante a estiagem. Voltamos já!